As autoridades de Binhai divulgaram recentemente que estão recebendo ligações de todos os cantos do distrito. As pessoas estão reclamando de terem recebido cédulas e moedas falsificadas em mercadinhos e barracas de comida de rua. A polícia local já foi alertada sobre a situação. Preocupados com isso, trouxemos o policial Sun para o nosso programa. É só você escanear o código aqui e já paga direto. Ninguém mais usa dinheiro vivo. O tio das antigas, ele sempre fala que se esconder na multidão é o mais difícil. É o jeito dele de dizer que a gente tem que ganhar dinheiro no mercado de peixes. Desliga isso. O que, que foi? Seguiram a gente. Pra que isso? O que tá fazendo? Matando peixe. E precisa esmagar a cabeça do bicho? Ele tá ruim. Eu vou jogar fora. E que tá ruim o quê? E agora? Não sei. Relaxa. E aí? Tudo beleza? Inspeção de rotina, carteira de motorista e documentos. Qual é a sua carga? É só gelo. Abre lá pra eu ver. Pode abrir. Tá. Não tem espaço. Dê um pouco de ré. Anda. Abre. Abre a outra. Anda logo. Ô, moça, você é cega? Como é que é? Foi você quem não me viu. Eu não te vi? Você que acabou de bater no meu carro. Vem cá, você não sabe dirigir, não? Eu sei dirigir, é claro que eu sei dirigir. O policial mandou você dar ré. Tá bom, já chega. Para com essa palhaçada dos dois, anda. Ei, esse carro aí já tá inspecionado? Já. Então manda embora. Vocês dois podem ir. Deixa comigo. Ô, policial, peraí. Lorde Guan Yu, muito obrigado pela ajuda de hoje. Tio, eu acho que a polícia está vigiando o mar. Ele mandou um código. E se não fosse um acidente na Blitz, a gente estava ferrado. Que sorte. Vocês não podem mais ficar.
Agora me diga. Alguma chance de terem sido seguidos até aqui? Ué, mas é claro que não. Não confia em mim, não. A gente deu tanta volta que eu quase botei tudo pra fora. E a mercadoria? Vamos lá! Vê se fala baixo, moleque. Ah, tá. Idiota. Ah, tá. Eu tô congelando. Por que deu tanta volta? Tem um carregador aí? Um carregador? Você tem um carregador pra me emprestar? Tá ali. Ah, valeu, tá? Ei, quem é você? Sundarshan. É amigo seu? Eu não conheço. E você? Não. Cara, quem foi que... Tá fazendo o quê? Para aí, para aí. Eu tô filmando vocês. Olha pra cá. Olha pra cá. Eu vou filmar aqui. Oi. Bem. Ah, o que é que você tá fazendo aí? Nossa. Quem é você? Ah, dá pra esperar? Eu tô mandando a localização pra vocês agora. Anda, eu tenho que acordar cedo amanhã pra fazer a inscrição na loteria dos distritos residenciais. O que, que você tava falando, hein? Ah, ô moço, pode me dizer quem é você? Ah, eu? Ele é polícia. Acabe com ele. Acaba com ele. Mata o policial. Juan, qual é o seu problema? Dirige que nem doido. Desculpa, toda capitão. Vez é isso. Capitão, não fica bravo. Esse cara é louco. Isso é um carro de polícia. Pelo amor de Deus, cadê o respeito? Nossa, parabéns, seu babaca. Fica aí no chão, ridículo. Quantas vezes eu tenho que repetir? Não enche ninguém de porrada. Atrasado. Foi você quem demorou a mandar a localização. Não tinha sinal dentro do caminhão, é. Ah, então não coloca a culpa em mim. Capitão. O que, que é? Você é o chefe dele. Eu quero denunciar esse cara. Por conduta agressiva. Eu vou processar ele. Esse cara enfiou o dedo dentro dos meus olhos. Ele enfiou esses dedos imundos nos meus olhos. Foi, fala mais alto, eu não tô conseguindo policial, te ouvir. Por favor, eu vou lá ajuda. Pra fora. Eu vou tentar eu ouvir quero lá fora. Processar solta, ele, policial. Por favor, alto, me ajuda. Alto, por favor. Ei, alô, alô. Me ajuda. Oi. Alguém me ajuda. Eu quero processar ele. Olha, olha. Eu tenho direitos humanos. Esse cara é muito violento. Ele é um... Thank you.
Não, peraí. Eu conto tudo. Eu não era um policial violento? Que isso, imagina. Você só estava fazendo o seu trabalho. Sabe quanto faturou? 10 mil. Não mente. 30 mil. Para de mentir. 300 mil, olha só. Meu negócio é pequeno, o aço subiu de novo, eu não tive lucro. Sabe quantos anos vai pegar? Sei. 10 anos. Que bom que sabe. Nunca mais vou fazer isso. Acha que vai ganhar uma segunda chance? Eu quero uma segunda chance. Eu conheço uns caras. O negócio deles é maior que o meu. Notas grandes de 50 e 100. Eles estão em atividade. Não têm nenhum respeito pela lei. Não posso ficar mais com esse peso na consciência. Eu acho que posso dar uma olhada. Você consegue falar com eles? Mas é claro. Eu ajudo você a encontrar e prendê-los. Em troca de redução de pena? Fechado. Mas primeiro... Você vai confessar! Já vai, peraí. Posso buscar um café, quer? Alô? Alô? Fala. Aí, pessoal, é a imigração. Tô descendo pra buscar eles. Calma. Mais devagar. Toma. E depois... Eles chegaram? É claro, é. Mas é isso que tem que acontecer. É. Ah, tá bom. Das onde? Já terminou? Já tô terminando. Tô nas últimas duas trilhas. Isso. Van de Jiuyuan, o distrito residencial perto da escola. Eu já repeti o nome várias vezes. Eu mandei as informações para você naquela mensagem. Você não perde nada com isso me ajudando. Qual é? Por favor, me ajuda aí, cara. Esse dinheiro é muito parecido com o original. Já tá o quê? Você está fazendo no meu lugar? Não, claro que não. Isso não vai ajudar a conseguir a casa. Claro que não. Então manda o endereço amanhã à noite, tá bom? Cheguei. Papai! Volta aqui. Vai lá. E aí? Como foi lá? Conseguiu uma casa no sorteio? Ô, Lu. Desobedeceu a sua mãe de novo, hã? Você tem que se comportar enquanto eu não estiver em casa, filho. Mas que coisa feia! Me ligaram da escola. Ele saiu beijando todas as meninas da sala. Ele me fez passar vergonha. Ué, passar vergonha por quê? Se ele tivesse beijado todos os meninos da turma, aí sim você iria surtar, não é isso? Não fala besteira na frente dele. Não respondeu. Conseguiu a casa? É o seguinte... Nem você. Você não foi, né? Eu fui lá. Ah, é mesmo? Eu não fui. Eu tava indo. Eu juro pra você. Mas surgiu um caso. Foi de repente. Aí eu tive que resolver. Esse negócio de loteria de casa é um absurdo de qualquer jeito. Você não acha? Deve ser tudo arranjado mesmo. E além disso... Ah, vem cá, deixa eu só... Para de palhaçado! O que vamos fazer agora? Cara pra parede. Olha, eu tenho um antigo colega da escola, Wan Feng. Ele disse que conhece umas pessoas. Ele consegue colocar a gente no distrito perto da escola. Vai. Vai escovar os dentes. Toda vez que sua mãe briga comigo, é sobre uma escola boa pra você. Não sai pedindo favor pros outros assim, eles vão cobrar. Papai, você prometeu que ia me dar um boneco do Sun Kung. Amanhã, tá bom? Amanhã. Agora anda, vai lavar o rosto.
Isso, para com isso. Também pode marcar. Essa para de puxar a minha casa. Lista. Vai. Para. Piau, eu já mandei você fazer isso maior, senão ninguém enxerga. Olha, você não vai ficar parado. Não vai passar, deixa a gente em paz. O que está acontecendo ali? A rua toda vai ser evacuada. Estão mandando a gente sair. Mas o aluguel está pago por um ano e não querem reembolsar os 4 meses que faltam. E o contrato? As casas da rua eram casas de reassentamento. Falaram que tem uma cláusula aí. Não sei, não entendi direito. Disseram que não temos direito a reembolso. Eu não entendo disso. Ah, tá. Por que o seu filho não está na escola? A escola está cara demais. Estou pensando em voltar para minha cidade natal. Ele pode estudar lá. Por que tua oficina ainda está aberta? Eu não te disse pra fechar isso aqui? Eu avisei. Avisei faz tempo. Eu não tô brincando, cara. Fora daqui, anda! É, cai fora! Sai, se a gente voltar e você estiver aqui ainda, você vamos vai embora, ver. Vamos embora, vamos. Jane. Fala. Olha, eu vou te dar meu número. Se você tiver algum problema, não pense duas vezes. Vamos. Pode me ligar, vamos tá bom? Muito obrigado, detetive. Ah, nós somos amigos. É só me dar uns descontos. E estamos kits, pode ser? Fecha isso aí logo, hein? E aí, garoto? Sabe quem é esse aqui? Eu sei sim, ele é o Sun Wukong, o rei macaco. Gosta dele? Eu gosto muito dele. Já que você gosta, ele é seu, mas estuda bastante, tá? Como é que se diz? Muito obrigado, tio. De nada. Quem é? É o Yang. Da barraquinha de comida. Tá, ah, já vai. Emergência. Me larga, me larga. Tchau, Yu. Tchau, Yu. Filho, calma, fica calmo, tá tudo bem, tá tudo bem. Bota todo mundo pra fora, restou a Luna! Dachan! Já viu esse filme? Tá arrasando na bilheteria. Já vi sim. A festa do meu amigo hoje, em homenagem à atriz principal desse filme. Ah. Aquela foto ali. Oi, tudo bem? Ai, meu Deus, é ele? Pão, Emin, o ator principal. Isso, ele é amigo nosso. Oi, Emin, tudo bem? Quanto tempo? Vem cá, deixa eu apresentar o meu amigo. Esse é um velho amigo meu, Sun Dachan. Esse é o famoso ator, meu amigo Pan Wenmin. Muito prazer. Sua atuação nesse filme foi sensacional. A minha esposa te adora. Ah, então agradece a ela. Bom, vamos deixar você em paz. Bora tomar uma bebida mais tarde, hein? Bom te rever. Tchau, tchau. Esse amigo da festa é importante. Todo mundo é importante. E sabe essa casa perto da escola que você quer comprar? A empresa dele está construindo. Uma ordem dele e problema resolvido. Sabe a atriz principal do filme? Ele a transformou numa estrela. Nossa, ele é importante. Ah, peraí. É sua esposa? Desconhecido. Ah, então deve ser Trod. Bora descer logo. Não vamos deixar ele esperando. Vai! Anda, cara! Eles já passaram! Anda! Eu não sei não, eu acho que eu tenho que ir embora. Você já tá aqui. Deixa, vem logo, vem comigo, vem! Força! Isso! Jaltai! Jaltai! Jaltai, escuta! Esse aqui é meu amigo, Jaltai! Peraí! Vai! Não! Anda! Solta, aqui. Seu sem vergonha. Eu vou querer revanche, hein? Será que dá pra ganhar pelo menos uma vez? Você disse que ia ganhar. Eu tô jogando dinheiro fora com você. Sai daqui.
De Altai, queria apresentar pra você o meu velho e bom amigo Sun Dashan. Oi. Ele é um detetive de Binhai. O apelido dele é Olhos de Águia. Por favor, deem boas-vindas a ele. Palmas, palmas, palmas pra ele, pessoal. E quero te apresentar a essa beldade, a senhorita Lu Qian. Você viu o filme dela, não viu? Ela é a atriz principal, ela é namorada do Zhao. É questão de tempo até ela ganhar um troféu de melhor atriz. Vai ser no piscar de olhos, não é, pessoal? Fala aí, hã? Não é? Deixa eu apresentar todo mundo. O senhor Liu, gerente geral, ramo de importações. O senhor Jian, presidente do grupo Lajuan. Oi. Esse é o senhor Wan, o mestre da cirurgia plástica. Oi. 50% de desconto se falar o meu nome. Todas as beldades aqui serão tratadas como irmãs do Jiao Tai. E agora eu quero apresentar o maior figurão do mundo empresarial de Binhai. O empreendedor jovem e promissor que vai deixar todo mundo aqui rico. Diretamente do grupo Jiao, o presidente da imobiliária Tawai, Jiao Tai, pessoal. Olha aí, palmas, palmas. Parou, parou. Presidente não, só diretor executivo. Tá bancando humilde, já vi, já entendi tudo. Cara, a casa que você quer comprar é um projeto da empresa do presidente Zhao. Ah. Eu queria te pedir um favor. É que meu amigo não, se interessa... Não, deixa pra lá, tá? Tá tudo não, bem. A empresa é da minha família. Eu não tenho nada a ver com isso. A gente tá se conhecendo hoje. Isso, isso. Ele é meu amigo. Pelo menos eu acho que vai Detetive ser. Detetive Sun. É, Sun Dashan. Que isso, vamos brindar a amizade. Brindar. Saúde. Temos regras. Eu não posso beber. Ah. Essa é nova. Eu nunca tinha visto um policial que não pode beber. São duas coisas diferentes: não poder e não querer. Bebo? Peraí, peraí, pessoal, peraí um pouquinho. Que tal eu beber em nome do meu amigo aqui dessa vez? Oh, eu vou brindar com ele. Por que você tá se metendo, hein? Hã? Tô bebendo com um policial. Vem, a nossa amizade. Você vai recusar? Quem é que recusa um amigo na China? Não é, detetive? Olha, me desculpe. Eu realmente não posso beber álcool. Bom, que tal eu pegar esse copo de água? Então, vamos lá? É, dá no mesmo, né, Zhao? É, saúde. Bebe. Detetive Sun, é um prazer conhecê-lo. Eu brindarei pelo presidente Zhao. Eu brindo com você. Oh. Não, essa daí não sabe o que é respeito. Então eu tenho que ensinar. Entendeu? Aí. Você é um detetive, não é? Então deve ter trazido sua arma, acertei? Por que você não mostra pra gente, hein? Tá vendo isso? Ô, gente, vamos parar com isso. Tá? Eu não estou trabalhando. Então, sem arma. Sem arma? Sem arma. Você não tem. Mas eu tenho. Ai, gente. É ilegal, é? Não, não é. Mas se for de verdade, é ilegal, hã? Detetive, você acha que eu teria uma arma de mentira? É uma edição limitada. Só existem 100 delas. Não fazem desde 86. Eu comprei uma pro meu filho também. Vocês têm um senso de humor diferenciado. Mas não tem graça apontar uma arma para um policial. Seja verdadeira ou falsa. Acha mesmo que é uma piada? Olha só. Ele é meu melhor amigo. Eu peço minhas sinceras desculpas. Não. Que isso? Não. Não faz isso, não. Não aponta pra mim, não. Faz isso, não. Ah,
pistola de água. Eu paguei 5 mil dólares nela. Como é que ele percebeu que era falso, hein? Estraga pra ele. Ai. Olha, você é sensacional. Olhos de águia. Você é famosão, né? O que foi? Eu quero propor um brinde a todos. Saúde. Vamos beber, gente. A noite está maravilhosa. Vamos lá. Vamos beber, gente. Não para, não. Bebe aí. Hong Yuan! Jay, qual é o seu problema? Me assustou aparecendo assim de madrugada. Meu amor, você soltou um pom. Vai ser, seu palhaço. Oi, Jen! Tava me esperando? Hong, vocês foram longe demais, cara. Acabaram com a rua. Mas eu já te avisei há muito tempo. Despeja a gente, mas reembolsa. O que você disse? Ué, eu tô sendo educado demais? Você sabe o teu contrato? Você sabe ler, por acaso? Sabe o que significa interpretar texto? Eu já falei, o contrato foi assinado pela empresa. Vai reclamar com eles, não fala no meu ouvido. Hong e Yuan, o que ainda tá fazendo aí? Cai fora daqui! Se aparecer aqui de novo, vai perder uma perna! Maluco! Três, quatro, cinco, seis, parou. Ah, tô atrasado. Opa, Yana. Levanta. Hã? Cadê o capitão? Tá trocando de roupa. Ah. Levanta. Pra cima. Anda, vai trocar de roupa também. Agora, concentra. Foi. E um, dois, três, quatro, vai. Eu sei. O de Altai já causou vários problemas, além de ser filho ilegítimo, mas... isso dele usar drogas... Já investigamos contrabandistas de drogas. Conhecemos todo tipo de gente. Dá pra saber na hora se a pessoa é usuária de drogas. E daí? Você tem alguma prova? Eu acho que... Não começa com isso. Olha, nós vamos ser os primeiros a nos apresentar na confraternização entre policiais e civis. E a chefia tem expectativas altas. E tem mais. Eu tenho uma informação importante. Que informação? Nós vamos passar na televisão. Este aqui é o seu lugar. Eu já vou, tá? Infelizmente, o presidente teve um compromisso urgente. A conferência será cancelada. Os 8 executivos com maiores indicadores de desempenho podem ficar, os outros dispensados. O grupo Zhao está envolvido em mais uma polêmica. A empresa já havia sido multada por uma violação de confidencialidade, o que resultou em uma queda nas ações. O presidente da empresa foi acusado de vazar informações e pode ser autuado. Me diz... Por que pediram para ele fazer o discurso? Se a polícia levou meu pai embora. Ele tá na empresa há mais de uma década. O senhor acabou de chegar. Mas isso não quer dizer nada. Enfim, a empresa é controlada pela diretoria. Não precisa se preocupar. E o progresso da construção? Ah, isso está sob controle. Com sorte, terminará em 18 meses. 12 meses. Dou 12 meses para a construção terminar. Olha, um cronograma mais apertado prejudica o financiamento. Ah, é? Então faz as paredes primeiro. Faz o lado de fora ficar bonito. Quanto ao financiamento, vamos demolir metade da área. Fazemos uns apartamentos e dizemos que é distrito escolar. É, mas é que não tem escola naquele distrito.
Então faz ter uma escola. Entendeu? Hein? Bom, eu vou ter que falar com o diretor Huang para alterar a posse da área. O que aconteceu lá fora? Ah, não foi nada. Bom, nada que a nossa empresa não consiga resolver. As pessoas nunca estão satisfeitas. É sempre assim. Isso nos afeta? Não, impossível. Deve ser com a construtora. Estamos em um período sensível. Não podem prejudicar nossa imagem. Descubra qual é o problema. Se for sério, a gente resolve no meu escritório. Sim, senhor. Pode deixar. Bom, deixa eu ver se eu entendi. Eles demoliram a sua casa e não pagaram o reembolso? Isso. Mas nós já pagamos a construtora. Então isso não tem nada a ver com a gente. Esse problema não é nosso. Presidente! Por que ele tá aqui? Resolva! Tá fazendo o que aqui? Vamos embora. Eu disse que não ia te dar dinheiro. Mas você disse sim. Ei, sai, agora eu resolvo. Vai. Aqui. Toma. Como se diz? Muito obrigado, tio. Menininho fofo. Por que tá fazendo ele passar por isso? Não é escolha minha. Como eu estava falando para o senhor, nossa casa foi demolida de repente. Não posso deixar ele sozinho. Se acontece alguma coisa com ele, é muito perigoso. Claro, claro. Foi bom ter vindo falar comigo. Vamos chegar a um acordo satisfatório. Me diz, de quanto precisa? Eu fiz uns cálculos em casa. 3.800. 3.800.000? Não. 3 milhões, não. Preciso de 3.800. É que o meu aluguel é 700 por mês. Eu paguei por um ano, mas morei 7 meses e 28 dias. Então faltam 4 meses. Dá 2.840 de aluguel, mais 1.000 pela mobília, é claro. Tá tudo destruído. Então dá 3.840. Aliás, vamos fechar em 3.800. Obrigado por me ajudar a economizar. Tira ele. Mike, vai pra casa. Eu te mando o dinheiro. Vem. Me larga. Chega de escândalo. Não. Vai, eu não vou embora sem receber o meu dinheiro. Me solta. Sai. Tira a mão de mim. Solta. Eu disse... Toma. Tem 40 mil. 10 vezes mais. Tudo seu. Só tem um problema. Uma condição. Acerta ele. Vai? Senhor, o que quer que eu faça? É justo. Foi ele quem errou. Você tem que puni-lo. Se não fosse por ele, você não estaria protestando com cartazes na mão. Se não fosse por ele, ninguém estaria tentando manchar a imagem da empresa da minha família. Não é? Então ele tem que ser castigado. Vai, pode ir. Tô liberando você. Tá bom. Eu não quero mais o dinheiro. Tchau, Yu. Vamos embora. Larga ele! Larga! Você acha que manda aqui? Hein? Senhor, por favor, solta o meu filho. Eu não quero mais o dinheiro. Você não queria o dinheiro? Eu te dei. Te dei 10 vezes mais. E agora você não quer? Tá achando que isso aqui é bagunça? Ai, anda, faz o que ele tá mandando. Não. Me acerta, vai! Me acerta! Anda! Não, meu filho tá aqui. Eu me recuso. Não vou fazer isso na frente dele. Vai! Não, vai. Na frente do meu filho, não. Não posso. Não vou fazer você isso. Você perdeu a sua chance. Acerta ele. Quê? Eu tô falando grego, eu falei pra acertar ele, anda! O que vai fazer? Resolve isso. O que vai fazer? O que vai fazer? Então toma! Não,
Eu trabalho como babá, não costumo tirar férias. Garoto, o que houve? O papai caiu das escadas. Eu sei que você é policial. E foi por isso que eu liguei, pra você me ajudar. E você tá sozinho? Consigo. Tem alguém aqui com você? Ah. Oi, Dasha. O que te traz aqui? Eu sou da delegacia da rua Haish Guangmin, Zhao Liming. Muito prazer. Prazer. Esse é o detetive Sun Dashan. Ele é bem famoso agora. Tá, então vamos falar do caso. O que houve aqui? Eu também não sei. Nós suspeitamos que o pai dele tenha tentado suicídio. Jawan. Senhor, toma. O pai do menino assinou um contrato com Hong Yuan, que é gerente da imobiliária Taihuan. Ele alugou uma casa com a empresa, mas a casa foi demolida há uns dias. Ele foi até a empresa pedindo reembolso de aluguel, mas a empresa não sabia de nada sobre o contrato. Daí ele ameaçou pular do prédio. Os seguranças não conseguiram impedir, mas por sorte ele caiu das escadas e acabou sobrevivendo. Sua esposa? Número desconhecido. Ah, então deve ser trote. Vambora, vambora! Aqui. Olha. Pode comer. Deve estar com fome, né? Tio. Hum? Prende os bandidos. Não deixa machucarem meu pai de novo. Alguém machucou seu pai? Hã? Querida, eu sinto muito. Não posso dar uma vida boa ao Xiao Yu. Não sou um bom exemplo para ele, eu vou embora. Vou ter que deixar o menino com você. Toma conta dele. Na próxima vida, eu farei de tudo para retribuir a você. Eu vi no hospital ontem um policial. Parece ser amigo do Chen Yongshan. Fica de olho nele. Certo. O senhor tem que ficar num horário. Não toque em mim, me larga. Não tem necessidade. Ei. Essa de horário, hein? Oi. Ah, oi. Você é? Ah, é. Muito prazer. Este é o meu cartão. E você é? Ah, eu sou detetive. Eu conheço o presidente da empresa. Eu fiquei sabendo de um possível suicídio e achei melhor vir conversar com o Zhao Tai pessoalmente, para ver se posso ajudar. Ah, muito obrigado. Mas um policial da delegacia da rua Haish Guangmin já veio investigar o caso mais cedo e concluiu a investigação. Não precisa se incomodar. É mesmo? Isso. Mas eu fiquei sabendo que vocês serão processados. Processados? É. Isso é uma piada? Não acho que deveríamos abrir um processo. Esse acidente teve um impacto muito negativo na imagem da empresa. Zhao tá por aqui? Porque eles me disseram para marcar um horário. Vê se pode. O presidente está fora, negócios. Ah, receio que ele não volte hoje. É mesmo? Ele tá ali. Zhao! Por favor, Zhao Tai! Não pode passar. Segura ele. Zhao Tai! Eu vou chamar o carro. Nós temos ordem. Zhao Tai! Por favor, senhor. Zhao Tai! Aqui, ó. Eu quero falar com você. Que é isso? Quanta pressa, né? É, acontece. Muito obrigado pela visita. Gostaríamos de agradecer em nome do presidente. Pena que não podemos mais conversar. Hoje o dia está cheio. Até mais. Tchau. Tchau. Eu não vou esquecer de você, hein? Choi Jin-min. Sabia que Chen foi agredido? Sabia. Mas a palavra do garoto não é prova. Onde está Hong Yuan? Você procurou? Claro. Nenhum rastro. E mesmo que eu encontre o cara, não faz diferença. Foi suicídio. E a câmera de segurança? Nós investigamos, mas fizeram manutenção no sistema aquele dia e por isso a câmera não gravou. Engraçado, né? Fizeram manutenção justo quando alguém tentou suicídio na empresa. Não acha isso bem esquisito? É estranho mesmo. Tiveram que fazer a manutenção. Não dá pra controlar essas coisas. A questão é, não houve homicídio. Não estamos investigando um crime. Você escutou o que disse? Hã? Não precisa investigar se não tiver corpo? Você não sabe por que ele pulou.
Você não sabe por que ele correu, não sabe por que o sistema de câmera saiu do ar. O que você sabe, afinal? Nós precisamos de respostas, que cara. Você? Diretor? Da diretor. O que houve? Voltou para dar outra aula pra gente? Ah, imagina. Desculpa, senhor. Eu vim coletar informações. Você pode coletar a informação que quiser. Mas não grite com os nossos colegas. Se não respeita um policial, não respeita a delegacia. Eu sei que você resolveu um caso grande e que agora é um herói. Ah, diretor, eu não sou tudo isso, não. Vamos fazer o seguinte. Xiao Zhao, transfira os casos de cachorros e gatos perdidos, furtos e brigas de bêbados para ele. Já que ele quer tanto trabalhar, vai em frente. O que aconteceu? O que eu fiz para irritar ele? Manda a defesa! Manda a defesa! Água! Zilong. Oi. Não seja teimoso. Deixa ele acertar você. Isso não é uma luta de verdade. Bom dia. É só um treinamento. A apresentação? Ah, está pronta, senhor. E os resultados? Quando nós... Vem! Vem! Anda! Só um minuto. Luta direito. Tá? Me leva a sério. Hã? Treinador, olha! Não, para! Solta ele! Solta, ele bateu! Solta ele! Solta! A única regra é vencer as lutas. Custe o que custar. Não sabia disso? Hã? Tira ele daqui. Anda. Ótima luta, senhor. Que barulho foi aquele? Ah, eu verifiquei. Foi um detetive chamado Sun Dashan. Hã? Ele disse que conhecia o senhor. E por que ele estava lá? Talvez ele saiba de alguma coisa e esteja querendo nos chantagear. Conheço bem esse tipo de pessoa. Eu até gosto dessa gente. Elas têm um preço. São fáceis. O senhor não precisa se preocupar. Eu cuido disso. E o hospital? Ah. Saiam. Olha, de acordo com o hospital, ele caiu da escada. E segundo o médico, é difícil ele sair do coma. Os problemas devem ser neutralizados, senão continuam sendo problemas. Uhum. Né? Agora repete. Os problemas devem ser neutralizados ou continuarão sendo problemas. Não se preocupe, senhor. Vem. Pode vir, vem, vem. Rápido. Presidente? Toma. Pode ligar. Ouvir uma criança lendo um livro é mais agradável do que o tilintar de moedas de ouro.
Viver em uma mansão com uma família privilegiada pode ser sinônimo de sucesso. Desliga. Você pode superar qualquer coisa. Acha que ela tem cara de mãe? É, desculpa, presidente. Ela não era a nossa melhor escolha, mas com o tempo que nós tínhamos, eu pensei, como o Lukian é a sua... Então escolhe outra. Você ouviu? Hein? Troca a atriz. Eu quero alguém como você. Pra mim, você é muito melhor que ela. Não. Presidente. Não, senhor. Não. Perdeu a noção? Não tem o seu trabalho? Por que se meter no dos outros? Por que investigar um caso da delegacia da rua Guamin? O que isso tem a ver com você? Hã? Para de mexer nas minhas coisas. Não tem mais chá. Eu só queria olhar. Senta logo. Vai. Sobre o grupo, Zhao. Ainda não existem provas concretas. Você nunca para de comer? Guarda isso. Você se empolgou porque resolveu alguns casos? Não sabe controlar os seus homens? Tá, desculpa. A culpa foi minha. Nós já conversamos. O detetive percebeu que errou. E eu estava ocupado com a confraternização. Soube que não é a favor da confraternização. Hã? Não me olhe assim. Ele é o seu chefe, eu sou o chefe dele. Ele tem que se reportar a mim. Mais que convencido. Caso êxtase. Lembre-se. Não se meta no caso de Al. Chega de problemas. Hã? Podem ir. E fechem a porta. Houve um mal-entendido entre mim e o detetive Sun. Ele pode ter ficado com uma impressão negativa da nossa empresa. Me desculpa. Não sei o que aconteceu entre vocês. Não interfiro com o trabalho dele. Bom, eu gostaria de resolver esse mal-entendido. Este é o meu pedido de desculpas. E espero que você possa conversar com ele. Aliás, o seu filho vai entrar na escola, não é? Olha, fique sabendo que eu conheço a melhor escola do distrito. Eu sou amigo do diretor. Eu resolvo. E se achar que a escola é longe, temos algumas casas na região. A nossa empresa tem a política de reservar algumas casas para amigos. Não seria... A marca é de luxo. É um gesto de boa vontade. Gostamos de fazer amigos. Uma bolsa. Ela não é nada prática. É pequena demais pra mim. Olha só isso aqui. Nem cabe muito dinheiro. Aqui tem dinheiro pra uma cirurgia comum. Mas não cobre um transplante de coração. Pro senhor. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, abaixa, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, abaixa, abaixa, cinco, seis, sete, oito. Vamos parar um pouco, vamos. Eu não consigo acompanhar. Uma pausa. Faz uma pausa aí. Você ficou maluco? Não, espera. Ele disse que é bobagem, falta do que fazer. Eu não entendo por quê. A gente praticou no almoço. Temos que praticar depois do expediente também? Tem um monte de trabalho para fazer. O que foi? Cansado? Eu não quero mais dançar. Eu sei que o caso êxtase é bem grande, mas era um caso da equipe 6. Aí, de repente, transferiram um caso para a gente. Não temos informação suficiente para resolver esse caso. Levanta daí, levanta. Sun Dachon! Eu quero conversar com você. Por que está aqui?
que houve? Vem cá. Ah, fala de uma vez. Então tá. Por que contou que queremos comprar uma casa perto da escola? O quê? Eu não saí contando pra ninguém. De onde você tirou isso? Um cara do grupo Jal me visitou. Ele me ofereceu uma bolsa cheia de dinheiro e uma casa perto da escola. Será que a gente pode conversar sobre isso em casa? Hã? Por que você veio aqui? Não vira as costas pra mim! Qual é o nome desse cara? Você é detetive, então descobre! Olha só pra você. Em tantos anos de casamento, eu nunca me senti tão mal quanto eu me senti hoje. Você me envergonhou. O que eu fiz pra te envergonhar? Hã? O que eu fiz pra te envergonhar? Como Dachan? Assim? Eu quero saber. Me larga. Não me é deixa, lugar, me Dachan. Deixa. Dachan. O que eu fiz pra Dachan. Te envergonhar? Dachan, ei, calma. Me larga. Vamos pra ele, para. Para com ele, Dachan. Você fez de propósito, você né? Você falou pra eu largar. Eu falei... Chega. Vamos. Vamos Hã? Sair daqui. Deixa eles conversarem. Dachan. Sabe o que me deixa mais triste nisso tudo? Quando vi aquela bolsa cheia de dinheiro e ouvi sobre a casa perto da escola. Eu pensei em aceitar. Eu queria aceitar, Dachan. Eu sou humana. Eu sou mulher, eu sou mãe. Entende? Nós ficamos sabendo que o plano original do governo era fazer um hospital psiquiátrico aqui. Então, isso pode se tornar um problema? Essa área poderá ser residencial e comercial? Esses problemas só me deixam mais determinado. Aliás, o senhor sabe por que eu quero fazer uma parceria com a Clayton para construir uma área residencial? Não. Esta é minha alma mater. Quando eu era criança, essa terra nutriu o meu corpo e a minha alma. Eu me formei aqui e daqui eu conheci o mundo. Os chineses têm o seguinte ditado: permaneça fiel às suas origens, e este lugar é a minha origem. Permanecer fiel a ele me ajuda a avançar com coragem. Saúde. Essa reunião é particular. Solta ele. Jaltai, o que você quer? Mandou uma bolsa de dinheiro para minha esposa. O que você está fazendo? Se descobrirem que é policial, vão ficar com uma impressão muito ruim de Binhai. E isso é constrangedor. E se eles souberem que uma pessoa foi forçada a se jogar das escadas do prédio da sua empresa, o que será que eles vão pensar de você? Cuidado com o que fala. Eu sempre tenho cuidado com o que falo. O dinheiro que Chen foi te cobrar era uma mixaria para você, né? Por que fez aquilo com ele? O que você quer? Não estou feliz com sua visita. E eu tô adorando ver você assim, infeliz. Fique sabendo que a partir de agora, eu tô de olho em você. Eu tô de olho em você. Sem doce hoje e nem vem com essa cara. Não é mais um bebê, não pode querer tudo que vê pela frente. Tem um tempo que a gente não come dumpling, né? Para de palhaçada, não consegue me escutar? É mesmo? Se não voltar agora e é mesmo, você já era. Alô? Hong Wan? Quem é você? Alô? Alô? Já desligou, né? O que tá fazendo aqui? Me dá o meu celular. Vocês são feitos um pro outro, né? Que palhaça dessa? O que você quer? Veio abusar de mim? Que diabos é você? Sun Dachan. Ah, tá se achando o rei do pedaço? Se você é o rei, eu sou uma princesa. Cadê Hong Yuan? Sai daqui. Sei lá, ele pode estar onde ele quiser. Eu vou contar pra você por quê. Sai da minha casa.
Sai fora. Tá me escutando? Tá tentando tirar proveito de mim, é isso? Laú! Dashan! Encontramos eles! Onde? Lá no galpão. Encontramos ele pelas câmeras. Ah, tá bom. Rápido! Vimos um homem de chapéu levando o Ulu. Todas as saídas foram fechadas. Eles ainda devem estar aqui no mercado. Vamos pegá-los. Pegamos ele. É menor de idade. Não vai nos dizer nada? Dashan, é o caso do grupo de Ao. Esquece, por favor. Por que a mamãe tá chorando de novo? A sua mãe chora bastante. Relaxa. Acho que fui eu que fiz ela chorar, porque eu não posso comprar uma casa mais perto da escola. E nem colocar você numa escola boa. Ela está bem triste e zangada por minha causa. A mamãe não está zangada com você, papai. Ela me contou tudo. O que ela te contou? Foi isso que ela te contou? O médico devia ter te contado. A situação dele é muito precária. Se continuar com os aparelhos ligados, você vai acabar com todo o seu dinheiro. Você tem que pensar no que é melhor agora. No que é melhor pro garoto. Assina. Olha a pose para a foto. Muito bem. Distribuindo mais dinheiro? Detetive Sun, que isso, por favor. Não é apenas dinheiro, são condolências. Ah, para de palhaçada. Isso aqui não tem nada a ver com condolências. E você sabe muito bem disso. Diga pro Zhao Tai que eu vou resolver esse caso. E eu vou prender ele. Detetive Sun. Moça, não acredite neste homem. Se Chen realmente tentou se suicidar, por que eles tentariam comprá-la? Isso não é uma bondade. Se alguma coisa acontecer com Chen, eles vão ficar felizes. Detetive Sun, pare de nos difamar sem motivo. A nossa empresa é uma empresa legítima. Se quer nos acusar, então pelo menos tenha provas. É só o que eu peço. Zhou Jimin, eu disse pro Zhao Tai que eu estou de olho nele. No passado, presente e no futuro dele. Qualquer passo em falso, eu prendo vocês na hora. Detetive Sun, a vida não é fácil. Depois do trabalho, vá para sua casa. Não tente salvar o mundo. Não tente fazer justiça. Vá ficar com sua esposa e filho. Eles precisam de você. As crianças crescem rápido. Não! Repete isso! Fala! Não. Fala de novo! Me fala! Por... Fala! Vai! Já chega! Lá. Para! Para de filmar! Quero ver! Vai! Não vai faz isso! E aí? Me bate! Por favor! Detetive, largue esse caso.
Por favor. Esse policial consegue ser ainda mais violento do que aqueles gangsters de filmes antigos de Hong Kong. Olha como ele é agressivo. Por que estão assistindo? Por que estão tão sérios, hã? Estão cada vez mais bonitão, né? Olha como é que ele intimida o cara. Bonitão. Laú! Olha que absurdo! Você também! De força, pessoal. É brutalidade policial. Nada. Ele me chamou? Ah. Sabia que era uma armadilha? E reagiu mesmo assim? No que estava pensando? Você expôs o departamento ao ridículo? E para de mexer nas minhas coisas. Sai, sai, sai. Sim, senhor. Eu sei que o Dashan errou dessa vez. Mas quem aguentaria aquela provocação? Eu critiquei as ações dele, mas se quiser demitir ele, vai ter que me demitir também. Me dá a carta de demissão que eu assino. A equipe toda se demite. O quê? Você não pode protegê-lo? Nem você, nem a sua equipe inteira. Porque essa punição não é decisão minha. No caso de fraude, ele quebrou 3 costelas do acusado. No caso do dinheiro falso, o acusado saiu com uma conclusão. E ainda tem a denúncia dos estrangeiros. Você não pode ajudar ele. Nem eu posso ajudar. Ou faça alguma coisa ou deixo para o superintendente. Não, tem uma coisa que o senhor não sabe. Aquele cara mereceu. Calma, Peraí, calma. Peraí, que eu ainda calma. Não terminei. Me larga da chama. Calma, senta logo aí. Para de bancar o machão. Tá falando de quê? Eu tô me demitindo. Dashan, espera aí, espera aí. Vai filmar? O que você quer? Vai, filma, filma, filma ele, filma, filma. Vai, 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 filma, isso. Filma. Zhao Tai, você sabe a verdade. Chen Yachan foi forçada a pular. Você não pode esconder a verdade. Eu vou atrás de você. Seja como policial ou como civil. Você filmou isso? Hã? Últimas notícias do caso Zhao. O grupo Zhao se encontra no meio de outro escândalo. Depois da última investigação das autoridades financeiras, as ações das empresas filiadas ao grupo Zhao caíram mais de 10%. Eu sempre pensei que você fosse esperto, mas eu estava errado. Você puxou a sua mãe. Presidente, a culpa é minha. Eu peço para me ajudar e olha o que você faz. Eu tenho uma decepção que nem você. Presidente, não se estresse. Sua pressão vai subir. Deixa, deixa para lá. A culpa é minha, presidente. Tudo bem. Toda minha. Eu errei. Todos. Todos têm seu valor. E tudo. Tudo tem regras. Você pode desrespeitar o valor de um homem. Ouviu? Mas respeite as regras. Por que não aprende com seu irmão mais velho? Hã? Vocês estão fora do projeto. Saiam. Todos esses problemas vão morrer com ele. Ligue para o Ivan. Eu quero os europeus nisso. Está certo. Liga pro Hong Yuan. Ele tem que limpar essa bagunça. Zhao, eu acho melhor a gente ouvir o seu pai e ficar fora disso. A gente devia deixar isso pra lá. Acha que porque eu sou um filho bastardo
Eu não faço nada que preste. Não, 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 não. É claro que não. É claro que não, senhor. Porque... é porque eu acharia isso. Eu sempre fiquei do seu lado, senhor. Então me responda. Por que você não pode fazer o que eu mandei? Por que não me obedece? Tá. Entendi. Tudo bem. Deixa comigo. Deixa comigo, senhor. Pode deixar. Eu passei tanto tempo tentando sair daqui. E eu tô preso aqui de novo. Se esconde. A sua empresa é tão grande. Por que vocês são tão mão de vaca? Tá bom, então. $500 mil e 2 passaportes. Eu acabo com aquele policial e desapareço para sempre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí você coloca aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pode garantir minha segurança? Claro, sempre protegemos as testemunhas. Por que quer saber? Ah, por nada. Mas tem uma informação. Ele tá na Vila de Pescadores, barco P501. Achei Hong Yuan. Reúna os homens e vamos atrás dele. Dachan, Dachan! Hã? Me escuta, por favor. Eu sei que eles mexeram com você, mas tenta superar isso. Você foi suspenso e não pode ser tão impulsivo. Como assim? Hã? Você não vem? Tá bom, eu vou sozinho. Ei, Dachan! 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 Dachan, espera aí, espera aí! Me faz um favor. Favor? O que você quer que eu faça? O exame de qualificação da polícia está chegando. Eu fiz a prova várias vezes e nunca passei. Se eu passar dessa vez, eu serei promovido. Será que você não pode me deixar em paz só um pouquinho? Ah, você acha que eu estou querendo criar problema? Eles preferem gastar milhões para calar as pessoas em vez de explicar o que realmente aconteceu. Eu comecei a investigar e eles reagiram desse jeito. Você acha que eu crio problemas? Me diz, você acha que eu crio problemas? Não grita comigo. Eu sei que está frustrado. Eu entendo, o Lu foi sequestrado. Eu sei que eles armaram pra você. Acha que não estamos do seu lado? Não podemos fazer nada! Não faça isso com você mesmo, cara. Tá bom. Vai pensar na sua promoção. Vai conseguir mais rápido sem mim. Sandachan! Sandachan, volte aqui que eu não terminei! Me escuta aqui, Sam. Você já foi suspenso, cara. Quer ser demitido também? É isso que você quer? Hã? Eu tô te avisando. Se acontecer alguma coisa, não vou te ajudar. Se você não vem, cala a boca. Eu não vou mesmo, tá maluco?
Sou eu, Dashan. Peraí. O que você está fazendo aqui? Ué, cara, eu já tô ferrado mesmo. Eu não vou voltar sozinho, não. Pro chão, pro chão, pro chão! Pega ele! Não, peraí! Shaul, não se mexe. Você vai ficar bem, tá bom? Isso. Capitão, toma conta dele, eu já volto, tá? Segura, Shaul. Seu desgraçado. Seu desgraçado! Quase me acertou! Sim, senhor. Quem te deu permissão para agir? Olha o que aconteceu com o Shawa. A culpa é minha. Eles só me apoiaram. Cadê ele? Abre. Foi você? Peraí. Não. Eu sou inocente. Eu sou inocente! São Dashan, como se tornou detetive? Hã? Primeiro raspam a cabeça do seu filho e saem impunes. E agora se mete em uma armadilha? Achei que fosse experiente. Hã? Mas que decepção você é! Como se deixou virar alvo tão fácil? Tem alguém importante nisso. Eles não seriam tão irresponsáveis. E nós servimos ao povo! Tá com medo do quê? A partir de agora, eu estou no comando desse caso. Até Shawa se recuperar. Começamos a investigação amanhã. Não importa o que tenho que fazer. Não importa quem está por trás disso. Investiguem absolutamente tudo. Prendam todos! Agora cata tudo. Olha isso! Ei, Dashan, você tá valendo muito. O exterior tá cheio de criminosos. Senhor, quem está procurando? Detetive, aqui está o registro de ligações que pediu. E aqui na tela, as gravações das câmeras de segurança. Quem eram os estrangeiros?
policiais. O que aconteceu? Naquele dia, a manutenção do sistema estava agendada para 11h10 e não para as 11. Eles deletaram 10 minutos de propósito. Eu descobri que a polícia recebeu a ligação de emergência às 11h50. Mas às 11h40, outra ligação foi feita de dentro do prédio. Só que desligaram na hora, não falaram nada. E a hora do almoço foi meia hora mais cedo, né? Eu entendi. O mais importante para um homem é o rosto dele. O seu pai fazia a minha barba e foi meu motorista durante a vida inteira. Sempre que eu ia sair, era ele quem me vestia com roupas decentes. Ele costumava dizer que um homem decente devia estar com a cara limpa. Sem isso, não podemos encarar as pessoas. O seu pai faleceu há tempos, mas eu guardei a navalha dele e nunca mais foi usada. Hoje eu quero fazer a sua barba, porque você é família para mim, assim como seu pai. E como você já sabe, Jiao Tai é um alvo agora. Se ele for pego, haverá consequências. Eu contratei o melhor advogado para você e eu vou tirá-lo da prisão o mais rápido possível. E é claro, não precisa se preocupar com a sua família. Eu já cuidei de tudo. O seu filho irá para a melhor escola da Inglaterra. E quando a poeira baixar, quem ficará no comando do setor legal da empresa será você. Choi Jimin, soube que você quis se entregar. Pensou bem? Sabe quantos anos vai pegar por lesão corporal e tentativa de homicídio qualificado? Olha, eu não sei se tem alguma coisa a ver com isso, mas se não tiver nada a ver com o caso, por favor, nos dê licença. Eu sinto muito por ter causado essa situação tão triste. O que eu não entendo é como você pode ter transformado algo tão pequeno numa situação tão complicada. Foi por isso mesmo que eu vim, para explicar tudo. Quanto o grupo Zhao prometeu para você confessar? Quer saber? Se você for para a prisão, nunca mais vai ver a sua esposa e seu filho. Você sabe disso, não sabe? Detetive, nunca mais você detetive, vai ver. Eu sugiro que cala o sua boca. Me respeite. Vai fazer o quê? Vai bater em mim? Deixa. Calma, Dashan. Pode Vamos sentar. Manter a calma. E o senhor senta. O que quer saber? Pode perguntar. Depois da briga no escritório do Zhao Tai naquele dia, o que aconteceu com o Chen Youqian? Eu estou muito curioso. Porque o filho dele me disse que alguém acertou o pai com um bastão comprido. Mas isso não foi mencionado na ficha médica dele. Isso me leva a crer que o bastão era um taser. Ele ficou seriamente ferido, mas em vez de ajudar, você só quis humilhá-lo ainda mais. Chen Youqian não quis que o filho presenciasse aquilo. Ele tirou o menino de lá e voltou para o prédio da sua empresa. Preste atenção. Você pode me encarar, ficar em silêncio. Mas eu tenho certeza de que você fez muito pior do que eu acabei de descrever. Eu aposto que você e Zhao Tai contribuíram para o estado de Chen Youqian hoje. Por sorte, alguém percebeu que era uma situação grave e ligou para a emergência. Mas não foi rápido o suficiente. Vocês tentaram limpar as evidências da cena do crime e fizeram de tudo para que Chen morresse. Ele não tentou suicídio. É claro que isso foi simulado por vocês. Choi Jimin. A lei não nos obriga a sermos bons, mas nunca perdoa as pessoas ruins. Nossa, tô emocionado. Que história. Detetive, eu tô um pouco confuso. Você resolve os casos inventando uma história ou fornecendo provas?
Examinamos as provas. Com cuidado. Você vai ver. Show de mim? Lembra dele? Eu vou refrescar a sua memória. Zhao Tai quebrou a perna dele. Mesmo sendo um funcionário temporário, vocês não podem quebrar a perna do menino e mandá-lo embora. Eu vou dar uma última chance para você. Ainda vai se entregar? Eu já disse. Você é só um policial. Não sabe com quem está mexendo. Você é um zero à esquerda que não tem dinheiro nem para comprar uma casa. Tio de mim? Eu posso até ser um simples policial sem dinheiro para comprar uma casa. Mas, nesse caso, eu vou mostrar para você quem é o figurão de verdade. Aquele desgraçado vai sair do país. Temos que prendê-lo agora ou será tarde demais. Você ainda trabalha aqui? Pedi para ele voltar. Zhao Tai vai dar uma festa hoje e terá muitas drogas. Está aqui o endereço e os convidados. Temos prova para prender ele. Choi Jimin assumiu todas as acusações. Não precisam investigar mais? Não, temos que prendê-lo por tráfico. Isso. Mas que palhaçada! Não podem prendê-lo sem evidências. Esqueceram as regras. Por favor. O senhor sabe que essa decisão é importante. Dê logo a ordem de prisão. Com quem pensa que está falando? Jiang Yuo, o senhor quer que eu implore? É? Já esqueceu de tudo que fizemos pelo senhor e pela sua família? O casamento do seu filho, o funeral da sua sogra? A gente trabalhou que nem um condenado pelo senhor. Não. Quando a sua filha engravidou, eu recomendei um obstetra. E o senhor esqueceu? Olha, olha aqui. Olha, tá vendo? Eu quase perdi minha cabeça numa operação contra o tráfico em 2007. Não me interrompe que eu não acabei ainda. O senhor me ensinou a ser um bom policial e eu ainda tenho mais cicatrizes, olha aqui. Cala a boca! Pode olhar. Os dois gostam de bancar os heróis. Vocês dois lembram quando se meteram numa mina de carvão atrás de criminosos? Se eu não tivesse arriscado a minha perna para salvar vocês, vocês não estariam aqui agora. Ah, é? Olha aqui, ó. Não são os únicos com cicatrizes. Olha só pra mim, olha só. Eu fui esfaqueado, baleado, e essa bala aqui, ó, entrou quase aqui na minha perna. Ah, é? Então olha aqui. Isso aí, chefe, não é nada. Olha só. Desculpa. Sobe essa calça. Parece um garoto. Isso porque só queremos resolver esse caso. Chega. Podem investigar o caso êxtase. Me recuso. Eu também. Eu não tô nem aí pra esse caso. O que vocês querem? Estão tentando me ferrar, hã? O Departamento Anticorrupção e o nosso departamento têm conduzido uma investigação conjunta, tendo como alvo um oficial da polícia relacionado ao grupo Zhao. Pensem, pegar o Zhao Tai ou pegar o grupo Zhao e o Tigre de Pinhai. Qual deles é mais importante? Entendem? Vou explicar uma coisa para vocês. O grupo Zhao corrompeu a nossa querida cidade, corrompeu Binhai, vejam. Eles trocam poder por dinheiro. Trocam mulheres por poder. Por que acham que eu pedi para pararem de investigar? Estou com medo que a impulsividade de vocês acorde essas cobras. E você, Sun Dashan, se eu não te suspendesse, esses criminosos fugiriam. Vocês mais atrapalham do que ajudam. O êxtase. Vocês não acham que vai ter êxtase na festinha do Zhao? Boa. Nós vamos pegar ele, senhor. Estou falando do caso êxtase. Cara, que lugar irado. Pena que eu tô trabalhando. Ainda não. O Zhao chegou.
Atenção, pessoal. O produto deve estar bem na bolsa dele. Fiquem por perto. Vamos iniciar a operação em 10 minutos. Senhorita Lu, eu sinto muito. Sai da frente. Sinto muito. Ordens do presidente. Sai da frente! Senhor, a Lu Kian. Você não sabe quem eu sou? Eu sou a namorada dele. Sai! Tchau, Tai, que palhaçada é essa? Eu fiz tudo por você e agora você me trata que nem lixo. Você não atende as minhas ligações e cancela o meu patrocínio? Quer terminar? Você é um lixo. Anda, vai pra lixeira onde é o seu lugar. Tchau, Tai, por que tá fazendo isso? Eu dormi com tantas pessoas por você. Que foi? Não tá gostando, é? Eu sempre quis saber. Você gosta mais comigo ou com os outros? Tchau, Tai, seu monstro! Rápido, rápido, todo mundo pra fora, quero todo mundo pra fora. Todo mundo no chão, pro chão. Onde ele se escondeu? Presidente! A polícia. Hã? Quero todo mundo sentado, sentado. Vai, todo mundo sentado. Tira todo mundo daqui. Vocês, por aqui. Rápido, vem, vem. Ah, John tá saindo pela escada de incêndio. Eu não quero saber. Eu quero meu avião pronto pra daqui uma hora. Eu tô indo pro aeroporto. Como assim? Então pra que é que eu te pago? Zhao Tai! Desgraçado! Emergência, precisamos de apoio, é urgente. Tem vários carros atingidos na rua de trás. Thank you.
vou matar você! Gostou de mim, né? Quer me prender? Você fala demais. Anda! Me prende! Vem! Me prende! Eu tô mandando você me prender! Anda! Parem de filmar! Aí não, você não pode ir embora! Ai, fica aí! Você não vai embora!
Você destruiu tudo, ainda agrediu aquele cara. Daqui você não sai. Jantai! Tá perdendo o Você ignorou a lei. Uso de drogas, comissão de socorro, destruição de patrimônio público, atentado contra a paz, resistência à prisão, agressão ao policial, tentativa de homicídio. Eu não sabia que era tão teimoso, detetive. Por que quer tanto me prender? Vai se sentir vazio se não conseguir? Por acaso você sabe quantas contribuições eu já fiz para esse distrito? Eu não ligo se você tem dinheiro. Você vai pagar pelos crimes que você cometeu. Tá. Então vai morrer. Ô, figurão, chega mais. Acho que vai me prender. Eu vou estar solto em 2 horas. Jantai! Caramba! Deixa a gente passar! Sai! Sai, sai da frente! Sai da frente! Sai da frente! Sai da frente! Sai! Dachan, você tá bem? Eu tô ótimo. Tô vivo. Mas eu não vou poder participar do sorteio de casas. Ah, não se preocupa com isso. Oi, todo mundo embora. Sai, sai. Sai daqui. Afastem-se, pessoal. Vai embora, vai embora. Afastão. Isso, pra trás. Todo mundo. Sai, sai. Sai daqui. Afastem-se. Hoje ocorreu o indiciamento de Zhao Tai, presidente da imobiliária Tauá. Ele foi suspeito de lesão corporal gravíssima contra Chen Youchan. Ele foi também indiciado por cometer crimes contra a administração da justiça. O gerente da empresa, Chou Jianmin, o gerente da construtora afiliada, Hong Yuan, e outras pessoas relacionadas também foram indiciadas. Já no distrito de Haixi, a Procuradoria Municipal instaurou vários inquéritos para investigar o grupo Zhao por suspeita de suborno, desalojamento e desvio de verba governamental. Zhao Haixin, vice-prefeito, e Yan Qi, da Secretaria Municipal de Urbanismo, também foram presos.
抢走，我有血有肉，怎么可能逃狗？勇敢做个大。